Olá, bom dia. Olá, bom dia, queridos seguidores da TV Diário do Una. Tudo bem com vocês? Ah, espero que sim. Espero que vocês estejam na paz, com saúde, muita força e fé no coração, amor, fé no coração aí, para iniciar mais uma semana. Eu sou a Rizângela Espíndola. Estou aqui no Açude Velho de São Bento do Una, precisamente em cima do paredão, ó. Paredão aqui do Açude Velho, para mostrar para vocês como tá, né, a situação aqui do Açude Velho, que corta São Bento do Una, aqui no Agreste de Pernambuco. Temos seguidores, né, em Cachoeirinha, e o pessoal estava perguntando a gente como tá aí em São Bento, como tá aí o Rio Una em São Bento. Diz aí pra gente como tá aí a força, né, das águas aí do Rio Una. Então eu vim aqui de manhãzinha, eu deixei minha menina na escola, vim aqui para mostrar a vocês que o Açude Velho desde ontem já está sangrando, já está vertendo, como você quiser chamar. É verter, sangrar, eu prefiro sangrando, já está aí sangrando, está banhando o paredão do Açude Velho. É, essas são as águas do Rio Una que cortam nossa cidade. Olha só que coisa mais linda. Nesta segunda-feira, dia 7 de novembro, a gente está aqui, ó. Como vocês estão vendo, a vazão está pouca, né? Para a vista de outras vezes, né, que a gente vê bastante água descendo aqui. Hoje ainda está pouca aí a vazão, está descendo pouca água. Pouca no ponto de vista, né? Porque olha só, pessoal, que mundo de açude. É gigante o Açude Velho. Está cheio, cheio, cheio. Como diz, está pela tampa. Mas deixando essa paisagem. É, como fazia tempo, né, que tinha sangrado, vertendo, aqui criou muita, muita vegetação, muita pasta, que a gente fala. Não sei o nome dessa planta que cria, né, nos açudes. É, no meu tempo lá no Ita a gente chamava de pasta. Vamos tirar a pasta do açude para nós tomar banho. Mas ficava sempre aquelas pastazinhas do lado do açude. Aí a gente tomava banho lá no açudezinho, lá no Ita. Aí quando começava a criar essas pastas, a gente chamava assim, a gente tirava logo, para elas não multiplicar. No instante, elas no instante cresciam rápido. Então a gente tirava para poder a gente tomar banho. Olha só que coisa mais linda. Tem uma até ali que está florescendo, ó. A flor dela é roxinha. Ó, a cor da moda, roxinha, que você tá vendo aí nas imagens. Deixa eu ampliar para vocês verem. Aí, tá vendo aí que imagem linda, pessoal. Bom dia nesta segunda-feira, hein? Começar com essas imagens aqui em São Bento do Una. Pois é, gente, choveu bastante, viu? Desde ontem, finalzinho da tarde de domingo, até a noite, a madrugada. Entrou por madrugada dentro. Chuva, chuva, chuva. Agora uma chuva tranquila, né? Até que comentava ontem, trouxe aqui o lado. Até comentava ontem com os nossos seguidores que era uma chuva tranquila. É, graças a Deus, uma chuva calma. Aqui em São Bento do Una, pessoal. Tem aí também na página da TV Diário do Una vários vídeos, imagens, né, de cidades, lá de Cupira, lá de Bezerros. É lá de floresta, tudo aqui em Pernambuco. É que choveu bastante e uma chuva muito forte, causou aí alguns transtornos. É, casas alagadas, muros, né, foram derrubados pela força da água, ruas invadidas. Você vê aí na TV Diário do Una depois, se você quiser dar uma olhadinha, lá vai o trabalhador. Lá na frente, você tá vendo aí. Segunda-feira, dia de pegar no trampo. E a galera aí com você vai trabalhar. Você tá aqui, ó, acompanhando ao vivo
as imagens do paredão da Tudo Velho. E como eu estava falando, tem aí, né, a TV Diário do Una, várias imagens aí das cidades. Choveu bastante também, uma força maior, causou alguns transtornos. E aqui em São Bento, Una, graças a Deus, tudo na paz, pessoal. Aí, como vocês estão vendo, ó, olha lá, a menina está aqui, a força já está levando, ó. Como eu falei, essa faixa que a gente fala, né? Não sei o nome, mas popularmente conhecido, né, como as faixas de Zafir que cria, olha lá. Se continuar, daqui a pouco, essa parte todinha termina indo embora. É todo sempre quando o açude velho sangra, leva tudo isso aí. A vegetação pega aí junto com as águas do rio Una, vão cortando São Bento do Una. Por enquanto tá assim, bem tranquilo. E vai continuar, né? Deus vai pai. Olha lá, lá na frente, vocês conseguem observar os patos. Ó. Tem os patos nadando, tem as garças voando, os passarinhos. É a natureza aí. Olha lá, tá. E essa imagem para vocês. E é isso, por aqui tudo tranquilo, né? Após uma noite chuvosa aqui em São Bento do Una, uma noite tranquila, mas com muita chuva. O açude velho tá assim, desde ontem, na verdade, já tá sangrando, viu, gente? É, a gente recebeu imagens, informações que ontem, domingo, o açude velho já estava sangrando. Com a vazão menor, a gente recebeu até um vídeo, um internauta. E ontem mesmo eu repassei esse vídeo para a galera lá de Cachoeirinha. Estavam perguntando como é que estava, né? Estavam preocupados com a vazão aqui do Rio Una, porque vai para lá também, né? Corta lá o município de Cachoeirinha. Então eu enviei ontem o vídeo para eles. E vim hoje aqui para mostrar ao vivo, em tempo real, como é que está essa belezura aqui do nosso açude velho. Você acompanhou aí comigo? Deixa eu diminuir aqui o zoom. Você acompanhou aí comigo como é que está? O pessoal já começa a vir dar uma olhada, tem ali dois senhores conversando. O pessoal começa a vir olhar como é que está, porque fica logo a preocupação, né, gente? A gente já fica preocupado, principalmente quem mora, né, na beira, quem é ribeirinho, que mora, né, na passagem aí do rio. Pessoal lá que segue o rio Una, né, que mora aí às margens da passagem do rio Una, o pessoal fica logo preocupado, e com razão, porque com a água, né, com a chuva, a força da natureza, a gente não pode bobear, a gente tem que se prevenir. Então não há coisa melhor do que a informação, né? Porque quando você tem informação, você fica alerta, fica atento. Alô, pessoal aí que mora, né? Ribeirinho, pessoal da prefeitura de São Bento Una também. Já fica todo mundo em alerta. Ah, Rizângela, deixa de exagero. É, pessoal, a força da natureza é sempre... A gente tem que estar sempre prevenido, né? Graças a Deus, está tudo na paz, uma noite tranquila. Nós tivemos aí uma chuva maravilhosa, uma bênção de Deus realmente, a chuva de ontem. E sábado também, teve uma chuva mais forte sábado. Inclusive tivemos até aí alguns transtornos lá na Feira Livre de São Bento do Una. Tá aí também na TV Diário do Una, se você quiser acompanhar depois. A gente, os internautas mandaram pra gente vídeos, né, das chuvas de sábado. E se você quiser ver depois, fica à vontade. Isso que eu falo, é bom sempre informação correta, informação verdadeira. Sem enrolação, sem pantinho, né? Eu gosto de trazer a real, o que acontece de fato. Sem maquiagem. E é isso, hoje, segunda-feira, dia 7 de novembro, a gente entrou o mês de novembro com muita chuva. Aqui em São Bento do Una, na região também, está chovendo bastante,
e a gente traz para vocês informações em tempo real. Olha só, uma garça aqui, ó, toda molhada. E aqui a formiga preta tão danada, viu? Também, né, Rizange? A natureza. A natureza, que é o ambiente delas, né? Dos animais aqui. Formiga, cobra, garça, pato, peixe. Não sei se tem peixe, mas tem muita água descendo. E você acompanhando tudo em tempo real, olha. Paredão do Açude Velho de São Bento do Una, nesta segunda-feira, 7 de novembro de 2022. Tá assim, essa belezura aí. Você tá acompanhando junto com a gente. Vamos ouvir o som das águas, ó. As águas são as águas do rio Una, banhando o paredão aqui de São Bento do Una, do Açude Velho de São Bento do Una. Açude Velho que foi reformado, né? Açude Velho desde 1877, tem ali, ó, uma inscrição, e foi reformado, né, aí na gestão de Débora Almeida, junto com amigos são bentenses, empresários Zé Almeida e diversos parceiros que ajudaram aí a reconstruir o paredão do Açude Velho de São Bento do Una. E tá aí essa beleza. Histórico, né? Tem história nesse Açude Velho que corta nossa cidade, corta nossa São Bento. E é isso, pessoal. Vou finalizando aqui, dizendo a você que tenha um ótimo dia, uma ótima semana, tá? Tem uma semana aí abençoada de muito trabalho, muita produtividade, energia positiva, claro, sempre. E força, né, para continuar aí, para iniciar, na verdade, mais uma semana na nossa vida. Agradecendo a Deus, sendo grato e, claro, correndo atrás dos nossos sonhos, não é isso? Então, bom dia, pessoal. Fiquem com Deus. Qualquer momento a gente volta, tá bom? Fiquem à vontade aí para chamar no zap, alguma pergunta, se você quiser tirar alguma dúvida, saber como é que tá aqui a situação, você tá vendo ao vivo, mas a qualquer momento a gente pode voltar, tá certo? E é isso, fiquem com Deus que eu vou com ele. Fui!